you want to leave this place where we grew up? This old town, just put it all behind. Remember, you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. River's gonna cry when you're gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you are. River's gonna cry when you are. River's gonna cry when you're gone. Hoping you would stay, but I've always known you would go find your own way. I still see when we climbed up in those trees, 12 years old. Muito bem, essa é a gasosa? Peraí. Peraí. Espera. E é com gás. Uau! Arrepianta, arrepia. Água mineral carbogasosa, alcalino terrosa, fluoretada e litinada. Contém 283,18 mg por litro de sais minerais. Ela tem indicações medicinais com ações diurética, digestiva, desintoxicante. A água dessa fonte é engarrafada e comercializada desde 1890 pela empresa São Lourenço, uma das marcas mais tradicionais do Brasil, que faz parte do grupo. E nós estamos tomando aqui de graça. Por aí. Fonte Primavera. Água mineral gasosa, carbogasosa, alcalino bicarbonatada, alcalino terrosa, cálcica, alcalino terrosa magnesiana, ferruginada, fluoretada e litinada. Uau! Indicações para anorexia, anemia e astenia. Show de bola! Gonna cry when you're gone. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our marks. Turn the memories. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you are. River's gonna cry when you are. River's gonna cry when you're gone.
would stay, but I've always known. Conte Vicky. Parque das Águas, São Lourenço. Isso é bem ferroso. Watch the river run, and the sun would always shine. When we sat there, you and I, the river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. Centro Hidroterápico Balneário. Você já foi numa casa de banho? Essa é uma cadeira, você pode colocar sua roupa, um chinelinho, um espelho, uma corda, onde você pode pendurar a sua roupa, um sistema de ar ventilação, luz, entrada de ar, torneira da entrada de ar, onde você coloca a sua toalha. E o chalé que nós ficamos. Vem comigo. Na varanda. Aí você tem a cadeira espreguiçadeira. A entrada do chalé. Fiz pra abrir. Porta de vidro. Você tem um quarto. Quarto de casal. Armário, uma penteadeira que também é a pia, um rec, uma televisão, um frigobar, uma penteadeira e temos também secador de cabelo. Oi. E é uma coisa de cortesia que eles fornecem, que é um dois em um, shampoo, condicionador de cabelo. Legal, né? Ducha, bacana. Aqui é outro espaço. Uma churrasqueira. Da piscina, um barzinho, os banheiros do fundo, mesa de jogo, as cadeiras e a piscina. A água está desligada agora, porque ainda é cedinho. Pousada Vila Chico. Vou pegar um tango de mel. Gostou? Apresentados por aí. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time. O que você achou? Uma delícia. Muito molinho. Qual é o seu prato? Bife à parmegiana. Muito gostoso. Aonde você está comendo? No restaurante Madeira Museu Bistrô. Tem uma história familiar encantadora. Truta. Um prato com truta.
com farofa cítrica, tomates assados e... Depois colocamos na descrição do vídeo os preços de cada prato e mais o preço que nós pedimos, uma entrada. Bolinho de panceta com ao molho de queijo especial, geleia de abacaxi com pimenta. Uma delícia também. E vou dizer uma coisa, a panceta costuma ser mais dura, mais fibrosa para a gente comer. E o bolinho estava uma manteiga, super mole. E muito crocante. E muito saboroso. Vale a pena. O restaurante recomendamos. Na avenida das principais, que tem no Rio, em frente ao Parque das Águas. Show de bola. As a wave passing by, leave a mark in our marks to turn the memories. River's gonna cry when you're gone, gone. Os pés de banana no meio do pé do café pra segurar a água. Café que foi despejado hoje aqui, como é que ele tá? Depois que ele veio lá do cafezal, da panha, certo? Esse café foi colocado aqui ontem para secar. E você perceba que mesmo aqui secando ele ainda não tá homogêneo, ainda tem grão verde, já tem grão seco, certo? Olha, um café que foi despejado hoje aqui, como é que ele tá? Fazenda Fio de Ouro, oliveiras, milhares de pés. Por aqui em Cristina. Estou sentada por aí, Cachoeira da Gruta. Cristina, muita água. Uma pequena subida para a parte final da Cachoeira da Gruta. Agora acabou. Você está no pé da Cachoeira da Gruta. Ela veio, meu Tarzan.